Bikati madara ngeni kudaro, mudaro ngeni kudaro, madani ngeni kudaro, kurere. Ai, matambe. Outra chicoisa? Oi. Sou eu. Ah, filho, como você tá, meu filho? Eu estou ainda bem, não sei. Aqui também estou bem brigado. Quando você vê feliz, é sempre porque eu estou bem brigado. Eu não estou. Teu amigo, aquele da tropa, perdeu a vida hoje. Aquele da tropa. Aquele amigo meu que acabou de escrever 150 para. Esse mesmo. Calma, pô, calma. Calma, fica à vontade. Pô. Ele morreu com minha dívida. Morreu com tua dívida? Morreu com minha dívida. Você vai curar aqui. É quanto? Morreu com 10 meticais, meu.